Fala, youtubers, eu sou o Skill, o youtuber máscara do Brasil, sem enrolação, direto para ação. Estou apresentando aqui no canal o projeto Fábrica de Youtubers. Esse projeto é destinado a você que não sabe nada de internet, nada sobre como ser um criador de conteúdo, ou seja, um youtuber. Você apenas liga o computador, já está conectado à internet. Hoje em dia todo mundo sabe o que é o navegador, sabe que é o YouTube. Eu, quando comecei, não sabia nada disso, não sabia nem que era internet, YouTube, Facebook, nada disso. E o projeto é destinado àquelas pessoas que não sabem nada. E eu vou ensinar do zero o que é ser um youtuber no dia a dia. Você vai aprender comigo, uma pessoa comum. Eu não sou especialista em nenhuma área. Eu não sou um help hero, né? Um especialista no YouTube. Eu não sou especialista em edição de imagem, apesar que eu tenho meu canal principal de Photoshop. É um canal voltado à edição de imagem. Eu não sou especialista em informática. Eu sou uma pessoa comum, que nem você que está vendo esse vídeo agora. A diferença é que eu sei um pouquinho, 1% a mais que você. Mas isso significa que eu seja melhor que você. Na verdade, ninguém é melhor que ninguém. Todos têm capacidade de aprender e de ensinar. É o que eu faço. Eu aprendo e passo conhecimento adiante. E você, que vai ser um criador de conteúdo, você que quer ser um criador de conteúdo, você vai ser um criador profissional. Ou seja, você vai passar o seu conhecimento adiante. E eu vou ensinar isso aqui no canal. Vai ter o podcast. O podcast é aquele bate-papo descontraído. Uma mesa, um microfone, uma câmera, no caso, eu estou utilizando aqui o meu celular. Vou ter aquele bate-papo de youtuber, o dia a dia. E esse é o projeto Fábrica de Youtubers, onde vocês vão começar do zero. Eu comecei do zero, e quando eu comecei, não tinha a quantidade de informação que tem hoje. Hoje no YouTube, você assiste vários vídeos ensinando de diversos assuntos. E eu vou ensinar a rotina, né? O que é ser um youtuber no dia a dia? Se você quer ser um youtuber profissional, então acompanhe esse quadro aqui, pois você vai ser um youtuber profissional. Eu fico por aqui, eu sou Mascarado e Skill, não se esqueça, youtuber Mascarado Brasil. Encontro você no próximo vídeo.